Os alunos da Escola Benedito Calafiore realizaram nesta quinta-feira o Festival de Inglês, evento que faz parte do método de avaliação da escola para a disciplina de língua inglesa. Incentivar os alunos com a língua, com a fala, tudo isso aqui, incentiva, além de ser um incentivo para eles, faz com que eles tenham maior interesse nas aulas e também na socialização entre eles. Durante toda a manhã, as turmas fizeram apresentações artísticas, interpretando exclusivamente músicas de bandas inglesas. O tema escolhido foi entre os alunos mesmo. Nós aproveitamos a Olimpíada de Londres 2012 e selecionamos as bandas inglesas para fazer parte desse evento. Todas as apresentações foram julgadas por um júri composto por professores de diferentes áreas. Para impressionar os jurados, os alunos capricharam na produção. Este é o 13º ano que acontece o festival e neste ano os alunos resolveram caprichar na produção. Mas além de uma boa apresentação, eles têm que mandar muito bem no inglês, porque está valendo nota na disciplina. Os alunos, além de ganhar nota de participação, eles têm 20 pontos de trabalho, né, que contarão com essa apresentação. Segundo a vice-diretora da escola, o festival, que já chega à sua 13ª edição, persiste graças à dedicação dos alunos. O festival persiste há tantos anos, porque os alunos gostam muito de participar. E isso faz com que eles aumentem o seu vocabulário na área de inglês e também passem a conhecer outros estilos. É um festival que já tem uma tradição aqui no Titão. Ajuda sim, porque como na escola, une mais as salas, né? Todo mundo se junta para fazer a apresentação e montar uma coisa bem legal, né? E também as pessoas ficam mais focadas na matéria, né? Aprende mais a pronúncia do inglês cantando as músicas e fica mais união também, né? A gente vai conhecer melhor a língua, né? Aprender a falar um pouco de inglês e também se divertir mais.